bendizemos o teu nome, Mãe do céu, Virgem Maria, bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Caríssimos peregrinos, sejam bem-vindos ao Santuário de Nossa Senhora de Fátima. Convido-vos a todos a rezar o Santo Rosário, a oração que Nossa Senhora nos pediu com tanta insistência através dos pastorinhos. O Rosário, dizia o saudoso pontífice São João Paulo II, longe de constituir uma fuga dos problemas do mundo, leva-nos a contemplá-los com um olhar responsável e generoso e a testemunhar em todas as circunstâncias a caridade, que é o vínculo da perfeição. Empenhemo-nos de coração agradecido e sincero em meditar sempre assim o nosso Rosário. Contemplamos no primeiro mistério a Anunciação do Anjo a Nossa Senhora. O mistério da encarnação do Verbo é o início da nossa salvação e redenção. Tudo passa pelo sim de Nossa Senhora, pela fidelidade do seu coração à vontade salvífica de Deus. O Verbo do Pai toma a nossa carne humana, faz-se homem igual a nós em tudo, exceto no pecado. Veio do seio da Trindade, não deixou de ser Deus, para mergulhar na nossa natureza, ser solidário conosco, para remir e salvar. E o sim de Nossa Senhora, a sua total disponibilidade, faz parte desta graça, deste mistério, desta maravilhosa salvação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio, et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, quer nas horas de tristeza, quer nas horas de alegria. Louvada seja, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. No segundo mistério contemplamos a visita de Nossa Senhora à Santa Isabel. A visitação é o mistério encantador do serviço humilde de Nossa Senhora. Depois de escutar o anjo e de aceitar ser mãe de Deus, não se fecha em si mesma, mas vai apressadamente para a montanha, para a casa da sua prima Isabel, para servir, para ajudar, para partilhar com ela a alegria do nascimento de João Batista. Com Maria temos de aprender a servir, a ir ao encontro dos outros que precisam de nós. Com Maria temos que nos alegrar pelas maravilhas que Deus vai realizando nas nossas vidas. Pai nosso que estás. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Patri et Filio, et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, quer sobre as ondas do mar, lá com a morte a porfia. Louvada seja, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus. O nascimento do Deus menino em pobreza e humildade, sem conforto, deitado numa manjedoura, deve ser para nós contínua escola de uma autêntica vida evangélica. Pobreza e humildade, despojamento interior, é o modo de assumirmos o nascimento do menino nas nossas vidas. Devemos, com os pastores, ir ao presépio para contemplarmos o Príncipe da Paz, para redescobrirmos que o nascimento de Deus é para nos fazer nascer para uma vida nova, mais fraterna, mais justa, mais pacífica. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, quer no lume da lareira, quer no sol quando alumia. Louvada seja, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. No quarto mistério, Jesus é apresentado no templo. A apresentação de Jesus no templo é o mistério da oferta do Filho ao Pai. É a consagração do menino que é levado por Maria e José, acolhido e oferecido pelo velho Simeão, proclamado luz das nações, a glória de Israel, o Salvador do povo. Com a oferta do menino, cada um de nós, tomando consciência do seu batismo, que nos dá a graça de sermos consagrados, devemos oferecer-nos continuamente, ou como afirma São Paulo, sermos hóstias vivas, oferenda permanente. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, quer nos escuros caminhos, pelas noites de invernia. Louvada seja, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. No quinto mistério, contemplamos a perda de Jesus no templo. O encontro de Jesus entre os doutores foi uma alegria, uma consolação, mas não evitaram de deixar os pais do menino com alguma dor e perplexidade, pois a resposta de Jesus centra no mistério do Pai. Vós não sabíeis que me devo ocupar das coisas do Pai? O Evangelho diz que Nossa Senhora não entendeu e ficou a ponderar no seu coração aquelas palavras. Este mistério leva-nos a pensar e a rezar por tantos filhos perdidos das suas famílias. Com Maria e José, com a nossa oração e o nosso apostolado, rezemos por todos para os ajudar a trazer ao seio da família e da Igreja ao coração do Pai de misericórdia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Louvada seja na terra a Virgem Santa Maria, quer no amor de toda hora, quer no pão de cada dia. Louvada seja, louvada seja na terra a Virgem Santa Maria. A maior maravilha na vida de Nossa Senhora é ser Mãe de Deus e Nossa Mãe. No seu regaço colocamos todas as intenções da Igreja e do Santo Padre, todas as intenções das nossas dioceses e dos seus pastores, todas as nossas intenções e todos os pedidos daqueles que se recomendam às nossas orações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz, salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida de sura e esperança nossa, salve. Nós guardamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois destes ternos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, também de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ao terminar a nossa oração, imploramos a bênção do Senhor para todos vós aqui presentes e para todos os que nos seguiram através dos meios de comunicação social. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Podeis continuar a vossa oração em silêncio. Teremos a Eucaristia às 11 horas, na Basílica da Santíssima Trindade.
casar.